E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Bottas, Hamilton e Max Verstappen. Com o fim do treino classificatório, temos a ordem do grid definida para a corrida de amanhã. Acompanhem com a gente esta que promete ser uma corrida fantástica. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Foi um ótimo treino de classificação para você. Vai levar esse ímpeto para a corrida? Você acha que o seu companheiro de equipe fez uma boa exibição para o público de casa? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Bem-vindos à França, a grande meca das corridas, anfitriando o mundialmente famoso Tour de France e amplamente considerada como local de nascimento da arte do automobilismo no final do século XIX. E quantos avanços vieram desde então até a corrida desse ano? É hora do Grande Prêmio da França. 6 para a esquerda e 9 para a direita formam um total de 15 curvas aqui no circuito Paul Ricard. E a volta cobre uma distância de 5,8 km. A média das velocidades deve ficar na faixa dos 228 km por hora e a máxima deve chegar a 330 na reta Mistral. Anthony Davidson está aqui comigo mais uma vez para o Grande Prêmio de hoje. Então vamos discutir rapidamente o Lewis Hamilton. Ele conseguiu uma grande vitória na corrida passada. Será que consegue manter o bom ritmo neste fim de semana? É sempre bom chegar a um grande prêmio em um bom momento. Mas você precisa se basear muito mais nos resultados dos treinos livres e da classificação. É ali que você vê realmente se vai encaminhar bem o fim de semana. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Belo trabalho ontem do Valtteri Bottas. O finlandês larga na pole. E Lewis Hamilton está ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Verstappen, Rodrigues, Sebastian Vettel e Leclerc, Albon, Pérez, Sainz e Daniel Ricciardo, Stroll, Ocon, Lando Norris e Gasly, Grosjean, Magnussen, Kimi Raikkonen e George Russell, Giovinazzi e Nicolas Latif. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista.
outro excelente GP da França chega ao fim. E foi uma vitória totalmente merecida. Anthony Davidson, uma vitória retumbante hoje. O que os separou? Essa foi uma verdadeira vitória da equipe. Eles elaboraram uma estratégia sólida que pareceu muito bem adequada às condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado dele no momento adequado e pôs em prática os planos da equipe. Um perfeito exemplo de como a Fórmula 1 é realmente um esporte de equipe. A Mercedes está no topo novamente depois de um fim de semana excelente. É muito bom vê-los no topo do pódio mais uma vez. E depois dessa etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Lewis Hamilton assume a ponta no Campeonato de Pilotos. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Sem dúvidas foi o Lando Norris, né? Calmo, confiante e seguro. Não tenho dúvidas de que ele e a equipe estão em êxtase com a performance de hoje. Vamos dar uma olhada em como está a situação no Campeonato de Construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhe conosco na próxima. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Estava tudo a seu favor hoje. Você pareceu ter uma ótima estratégia para a corrida. Todos nós subestimamos você, não foi? É o grande prêmio na casa do seu companheiro de equipe. Você acha que ele curtiu isso hoje? Foi mais como carrinho de bate-bate do que Fórmula 1, não foi? Ótimo! Hoje ficamos por aqui.